Você sabia que se adicionar ovos no liquidificador e junto adicionar milho verde, óleo, leite, açúcar, bater tudo muito bem, adicionar floco de milho, bater tudo muito bem, passar a mistura para uma tigela, adicione coco ralado, mistura tudo muito bem, adicione fermento e misture muito bem, passe tudo para uma forma já untada e leve ao forno por 2 horas. Você vai obter um maravilhoso bolo de milho que não vai trigo.